Você tem interesse em aprender inglês? Se a sua resposta for sim, confere o primeiro link na descrição. Just the guitar, okay, cool. This was all you, none of it me. You put your hands on my body and told me. You told me you were ready for the big one, for the big jump. I'd be your last love, everlasting you and me. That was what you told me. Você tem interesse em aprender inglês? Se a sua resposta for sim, confere o primeiro link na descrição.